que traz você aqui? Tome cuidado. Os campos sombrios guindarão. Nada melhor que o cheirinho de pinheiro na brisa. Ah, o calor da caçada. Que sua mira não falhe. Forneço apenas as mais finas mercadorias. Em que posso ajudar? Tenha um bom dia. Olá. Até mais tarde. O que traz você aqui? Estou honrado. Vá em paz. Boa sorte. Que as estrelas te guiem. Preciso de um alvo.
lá. Tenho que escolher um alvo. Não tenho um alvo. Está fora de alcance. Está longe demais. Preciso de um alvo. Preciso de um alvo. Estou ouvindo, Delnadris. Até mais. Vá em paz. Até mais. Boa sorte. Kishnua.
Que a paz te acompanhe, que as estrelas te guiem. Delnadres. Saudações.